Aqui nós estamos na Norte-Sul. A estrutura foi tão bem feita, você vê que não afetou nada aqui, ó. Sim. Tanto não, concreto que tem. Das paredes que era mais próximo daquela paredona lá, eu ali lá não afetou nada. Beleza. Aqui atrás é a obra da GMO. Nós estamos na Norte Sul 619.